Olá, muito boa noite, minhas canquetes e meus canquitos virtuais. Falamos com imagens ao vivo de Fortaleza para a nossa live que acontece toda quarta-feira. Tivemos aí uma ausência em semanas anteriores, e para antes que pergunte alguma coisa, vamos continuar assim com matemática e convidados. É porque, como você que nos acompanha, vamos comprar mim aqui na, na Em relação à imagem, vamos ver se normaliza, né? Senão a gente vai tentar aqui reprogramar para poder reiniciar, tá? Mas enfim, vamos retomar sim o nosso projeto Matemática e Convidados. É porque quem me acompanha sabe que eu estive meio gripado e eu tive receio de não me recuperar a tempo. E eu convidar algum professor para poder estar conosco aqui, um professor ou professora, e não pudesse honrar o compromisso. Então, por conta disso, a nossa live hoje será só com o professor Cancão. O assunto vai ser matemática, claro, mas no tópico específico de equações do segundo grau. Você pode até achar que não, mas é um conteúdo que perturba muita gente quando chega no terceiro ano, quando você prepara lá toda a expressão. Realmente estamos aqui com um probleminha na nossa transmissão. Vamos aqui pausar, vamos voltar daqui a pouquinho, tá certo? Então, fica ligado aí, ativa o sininho, as notificações. Já eu volto ao vivo aqui, tá? A gente vai fazer aqui uma reprogramação para poder sanar esse probleminha, tá? Tu me dê aí 2 a 3 minutos para a gente poder resolver isso, ok? Então, até daqui a pouquinho.
Ok, estamos voltando com imagens ao vivo, normalizado o nosso probleminha agora. Então vamos começar a nossa aula. Mas eu dizer para você inicialmente que hoje a gente teria matemática e convidados, mas como eu estava muito gripado semana passada, eu até fiz aqui uma postagem, aliás, aqui não, no nosso Instagram, eu fiz uma postagem dizendo que eu estava muito afônico, realmente estava muito rouco, eu não tinha uma previsão de que estaria bem hoje para poder fazer essa live. Então, para não convidar um professor, uma professora para estar conosco hoje, e na hora H eu não poder estar presente, mesmo que virtualmente, então eu preferi deixar hoje somente a matemática. A gente vai estar juntos hoje estudando equações do segundo grau. Após esse problema técnico, eu espero que você esteja conosco aí ainda nos acompanhando. Vamos estudar este conteúdo, embora você ache que não, mas é um conteúdo que perturba muitos alunos, inclusive uma preparação para fazer um vestibular, preparação para fazer o Enem ou vestibular tradicional, ou até mesmo na faculdade. Então, hoje o assunto é equações do segundo grau, que depois que você tem contato com esse assunto que acontece no nono ano, isso vai te perseguir no restante do nono ano, no primeiro ano, segundo ano e terceiro ano. E por que que eu escolhi este tema especificamente para hoje? É porque lá no primeiro ano, o aluno, quando vai estudar funções quadráticas, ele estuda esse conteúdo, e infelizmente, em 2020, foi um ano pandêmico, e muitos alunos do terceiro ano, que estão aí se preparando para fazer o Enem, fazer um vestibular, seja lá qual for, do modo tradicional, tem também dificuldade em equação de segundo grau, porque no primeiro ano não pôde dar aquela dose de reforço nesse conteúdo que é tão importante, tá bom? Então, você que está aí chegando, temos um probleminha técnico, atrasamos aí em pelo menos 10 minutos, mais ou menos, a nosso início, mas vamos agora firmes aí para poder deixar você com tudo que poderá te ajudar a compreender esse conteúdo. Eu sei exatamente as dificuldades que você tem, porque eu já fui muito ruim em matemática. Então, somando isso aos meus 31 anos de experiência, você com certeza, se tem alguma dificuldade, vamos sanar agora. Então, pedi a você que deixe aí sua mensagem, diga de onde é que você está nos acompanhando, de qual lugar desse imenso Brasil, e compartilhe nos grupos também essa live para que muito mais pessoas possam ser ajudadas pelo professor Cancão. Então, deixe também aí a sua curtida, compartilhe e vamos começar a nossa live. Temos aqui, então, a estrutura de uma equação do segundo grau. Olha só. Ax quadrado mais bx mais c igual a zero. Numa turma hoje de primeiro ano, quando eu estava lá revisando com eles equações do primeiro grau, devido ao ano pandêmico, eu dizia: qualquer letra poderá representar a variável. Por exemplo, se for uma questão que vá citar a palavra tempo, em vez de aparecer o x, poderá aparecer a letra t. Uma questão que vai citar, por exemplo, a grandeza, a altura, em vez de aparecer o x, poderá aparecer o h. O x é simplesmente a variável mais utilizada, mas não é por regra eu ter uma equação do segundo grau, não, tá? O x obrigatoriamente não é equação, não. Pode ser qualquer outra letra. Bom, mas aqui vamos entender. Aqui eu tenho a variável é x. O A, o B e o C que aqui aparecem, eles são os coeficientes. Muita gente tem dificuldade em entender o que seriam os coeficientes. Então, para você poder compreender, usando uma linguagem mais simples, entenda que, num termo algébrico, o coeficiente seria a parte numérica. Temos a parte literal, que aqui no caso desse primeiro termo é o x ao quadrado, e temos a parte numérica. Então, vá se acostumando. Parte numérica, coeficiente são as mesmas coisas, tá bom? No contexto matemático, são conotações sinônimas, tá bom? Então, temos aqui, ó, ax quadrado mais bx mais c igual a zero. Este A, este B e este C são números reais. O B e o C, números reais quaisquer. Qualquer número que vier à sua mente poderá ser o valor de B e o valor de C, inclusive o zero. Porém, para que eu tenha aqui uma equação do segundo grau, o termo que está multiplicando a variável ao quadrado, o número real que está multiplicando a variável ao quadrado, não poderá ser igual a zero. Porque se for igual a zero, vamos ter na realidade uma equação do primeiro grau. E o que faz a equação ser do segundo grau é porque o maior expoente da variável, no caso aqui o x, o seu maior expoente é 2. Então relaciona aí direto 2 com equações do segundo grau. Tudo bem até aqui? Então pronto, você está dentro da aula sobre equações do segundo grau.
Você não poderá ir a canto nenhum se você não souber identificar quem é o A, o B e o C numa equação do segundo grau. Então, por exemplo, temos aqui que o meu A vai ser igual a 2. O meu B, você não está visualizando o B. O B, se ele não está aparecendo, é porque ele não faz falta numa multiplicação. E na multiplicação, o número que não faz falta é o 1. Então, se você não está vendo o B, é porque o B é igual a 1. Porque na realidade, aqui é 1 vezes x que vai dar igual a x. E o meu C é o termo independente. Não tem o x ali ao seu lado. É o menos 3. Professor, mas eu não entendi por que é que o meu B é igual a 1. Vamos lá, bora entender aqui uma coisa. Vocês sabem que nesse contexto aqui, as letras elas não são letras, né? Elas estão ali ocupando lugares de números, tá bom? Então, ali, letra não é letra. Então, pensa com elas sendo números, tá certo? Estou vendo aqui, chegando aqui já algumas mensagens. Daqui a pouquinho eu vou ler aqui, vou colocar na tela a sua mensagem daqui a pouquinho, tá certo? Vamos lá então, olha só. 5 vezes 3. Aqui o 5 está multiplicando 3. Tudo está assim, 1 vezes 3. Qual é a resposta que eu vou ter para essa multiplicação? Aqui em cima, 5 vezes 3 é 15. Aqui, 1 vezes 3 é 3. Então você está entendendo que escrever 3 ou escrever 1 vezes 3 é a mesma coisa? Então, já que aqui eu tenho letras, mas elas não são letras para efeito prático, então se eu pensar aqui desse, ou pensar desse modo, quando eu for escrever 1 vezes x, vai ser igual a x. Se eu fizer aqui menos 1 vezes x, aqui é menos e aqui é mais, menos com mais dá menos, 1 vezes x é x. Então, entenda só. Se eu colocar 1 vezes x, quem está multiplicando o x é 1. Se eu colocar menos x, quem está multiplicando o x é o menos 1. Então, bora voltar para cá. O meu A, tranquilo, é 2. O meu B é 1, porque 1 vezes x é x. E o meu C é igual a menos 3. Aí você pode estar se perguntando, professor, e por que é que foi dito aqui na sua aula hoje que eu tenho que saber identificar os coeficientes, as partes numéricas? É porque a fórmula de Bhaskara, ela vai, que eu vou utilizar com você, tá certo? A fórmula de Bhaskara, ela utiliza os coeficientes A, B e C. Vamos entender aqui uma coisa. Você poderá resolver equações do segundo grau usando, em qualquer caso, a fórmula de Bhaskara. Alguns vão ter habilidade em transformar, em completar um quadrado, também é uma possibilidade. Outros irão poder, em alguns casos, utilizar soma e produto. Então, tudo isso você vai ter essas ferramentas. Só que é muito interessante você entender que para qualquer equação do segundo grau, tu poderás utilizar a fórmula de Bhaskara. E o que seria a fórmula de Bhaskara? Seria isso aqui, ó. No caso aqui, a variável é x, né? A variável é x. Ficaria, então, assim, ó. Menos b mais ou menos raiz de delta dividido por 2 vezes a. Eu sugiro que quando você for resolver a equação do segundo grau usando a fórmula de Bhaskara, aqui apareceu nossa letrinha grega delta, que você faça primeiramente o cálculo do delta. E quem é o nosso delta? O nosso delta é dado pela expressão algébrica b ao quadrado menos 4 vezes a vezes c. Tu estás percebendo a presença do a, do b e do c, que são os coeficientes ali da variável? Então, o primeiro passo para você estudar equações do segundo grau é tu saberes identificar os coeficientes A, B e C. Qualquer equação do segundo grau poderá ser resolvida usando fórmula de Bhaskara. Dependendo do horário, ainda hoje eu vou te mostrar resolução de equações incompletas. Aí você vai ter a possibilidade de utilizar a fórmula de Bhaskara, é o que eu te falei, sempre poderá utilizá-la, ou então usar algumas ferramentas, vou te mostrando, para você poder ir se adaptando. Você é muito bem-vindo, você que tem dificuldade em equações do segundo grau, ou você quer revisar, ou quer pegar alguma informação a mais, seja muito bem-vindo, tá? Vamos fazer aqui tudo bem passo a passo, para que você que está nessa noite de quarta-feira nos acompanhando, possa usufruir de tudo com muita qualidade na didática para você. Vamos começar então aqui, olha só. Então, nós já anunciamos anteriormente que nessa minha equação tá fácil eu perceber que
quem é o meu A, quem é o meu B, quem é o meu C. Você que chegou depois, olha só, nesse termo algébrico aqui, ó, quem está no lugarzinho do A é exatamente o 2. Nesse termo algébrico aqui, ó, quem está no lugar do B, que você não está vendo, é o 1, porque mais uma vez x é mais x. E o meu C é igual a menos 3. Olha, foi de propósito que eu coloquei nesse primeiro exemplo uma equação com o meu A não sendo igual a 1. Porque você sabe, você que estuda o assunto, tu sabes que a grande maioria das equações do segundo grau trazem o coeficiente A igual a 1. O aluno fica meio que viciado em achar que sempre vai ser igual a 1. Então, para evitar este problema aí, eu botei já o primeiro exemplo com o meu A sendo igual a 2. Bom, então, eu sugiro que você calcule o valor de delta. Professor, por quê? Imaginando que tu estás se preparando para o Enem somente. Depois eu vou conversar com o pessoal que vai fazer aí FUVEST, vai fazer Unicamp, vai fazer aqui no Ceará, a UES, enfim. Mas, trazendo para os números reais, nós sabemos que não existe raiz quadrada nos reais de números negativos. Não existe. Então, aqui vai ter que ser valor igual a zero ou maior que zero. Então, se você começou a resolver a equação, já foi encontrar o delta e o delta negativo, tu já pode parar e dizer que essa equação não vai ter solução real. A solução vai ser o conjunto vazio. Tudo bem? Entenderam isso vocês? Bora voltar para cá então. Vamos lá. Achar o nosso delta. Quem é o nosso delta? É B ao quadrado menos 4 vezes A vezes C. Qualquer um deles sendo negativo, você coloca o parêntese, tá certo? Então, B ao quadrado. Meu B, quem é? É 1. Aqui não precisa do parênteses. No meu B é positivo. Menos 4 vezes A. O meu A é quanto? O meu A é 2. Vezes C. O meu C é quanto? O meu C, ele é menos 3. B ao quadrado menos 4. Esse 4 é da fórmula. O meu A é igual a 2 e o meu C é menos 3. É o que eu te falei. Negativo, coloco parênteses. Vamos fazer para cá então, olha só. Delta vai ser igual 1 ao quadrado, é 1 vezes 1, que ficou igual a 1. Na multiplicação, sinais diferentes, menos vezes mais ou mais vezes menos, a resposta é negativa. Sinais iguais, mais vezes mais ou menos vezes menos, a resposta é positiva. Então, aqui, olha só, menos vezes mais é menos, vezes menos fica mais. 4 vezes 2 é 8, vezes 3, 24. E tem aquele momento relax da questão, né? Delta é igual a 25. 25 tem raiz quadrada exata. É aquele momento em que podemos até estar errando na questão, mas nos dá aquela impressão, sensação de que está tudo certo. 25 tem raiz quadrada exata, né? Bom, então, beleza. Próximo passo. Encontrou o delta? Sim, você encontrou o delta. Bora para a fórmula de Bhaskara. A fórmula de Bhaskara diz o quê? Diz que a variável vai ser igual a menos b mais ou menos raiz de delta. Por isso eu parei para poder encontrar o delta dividido por 2a. Bom, menos b, o menos da fórmula. O meu b é 1, ficou então menos 1 mais ou menos raiz quadrada de delta. O meu delta é 25. Claro, você é mais danadinho, já botou aqui menos 1 mais ou menos 5. Pode também, tá tudo certo, viu? Isso aqui sobre 2 vezes A, ou seja, 2 vezes 2. Bom, vamos trazer para cá. Eu tô ainda com a garganta um pouco inflamada, tá? Mas dá para seguir de boa essa nossa aula de hoje, tá? Olha só, então, traz para cá. X vai ser igual menos 1 mais ou menos raiz quadrada de 25 é 5. E aí embaixo ficou 2 vezes 2, ficou igual a quanto? Ficou igual a 4. Bom, então quer dizer que o meu x vai ser igual, olha só, o meu x1, né? Menos 1, menos 5 sobre 4, e o meu x2 vai ser menos 1 mais 5 sobre 4. Eu sei que você que está aí me acompanhando, pode ser que você prefira fazer mais e aqui menos. Professor, e você botou ali menos e botou mais por quê? Vou te explicar, vou te explicar. É porque quando se vai estudar inequações do segundo grau, em que você vai ter que localizar
os valores do x1 e do x2 na reta real, quando você bota aqui o menos e aqui o mais, tu já vai colocando direto em ordem crescente. Então eu prefiro não ter que analisar se quem é maior ou quem é menor. Se eu vou colocar aqui menos e aqui mais, já vou direto chegar ao x1 menor do que o x2. Já está direto em ordem crescente. Bom, olha só então, ficou o quê? Menos 1 com menos 5. Parece bobagem, mas eu sei que você, aluno, que está lá pelo terceiro ano, pode correr o risco de se atrapalhar com isso. Hoje, nas minhas aulas presenciais aqui em Fortaleza, eu ouvi alguém falar que isso era igual a mais 6. Quem falou que é mais 6 foi tentado a imaginar o jogo de sinais na multiplicação. Na multiplicação acontece isso, menos com menos dá mais. Mas se você observar, você não vê nada que indique aqui uma multiplicação. Então vamos fazer o quê? A regra de sinais para adição e subtração. Que diz o quê, professor? Sinais iguais. Você repete o sinal e soma 1 mais 5, 6. E repete aqui, no caso, aqui o 4. Professor, é porque eu não gosto de decorar, eu gosto de entender. Pense comigo aí. Vamos botar dinheiro na conversa. Bora botar dinheiro na conversa. O que for você devendo é negativo. O que for você com dinheiro no bolso é positivo. Pense comigo aí. Tu estás devendo R$ 1 na mercearia, na bodega. Aqui no Ceará falam bodega, né? E foi lá e comprou o fiado mais uma vez. Aí ficou devendo R$ 5. Ora, você devia um. E foi dever 5, a sua dívida, o que você está devendo agora é R$ 6. Tá? Então, se você não gosta de decorar a regra, quer entender o que aconteceu, menos 1 e menos 5 é igual a menos 6, por esse exemplo, para você prático. Na reta numerada, isso fica muito mais claro ainda, tá? Eu tenho aqui, olha só, o menos 1, temos aqui o menos 2, aqui o menos 3, aqui o menos 4, aqui o menos 5 e aqui o menos 6. Eu vou sair do menos 1. E este menos aqui está dizendo para mim que eu vou andar para a esquerda quantas unidades? Uma, duas, três, quatro, cinco. Está aqui, ó. Então, menos um, menos cinco é igual a menos seis, tá? Lógico, você que não tinha dificuldade com isso, você pode até pular o vídeo se você não estiver vendo ao vivo, pode até pular um pouquinho, tá? Mas você que já sabe isso aí, tem um pouquinho de paciência. Eu quero que todo mundo que esteja aqui hoje compreenda tudo nos mínimos detalhes. Então, olha só. Menos seis sobre quatro. Minha pergunta é a seguinte: existe algum número que dá para eu dividir o 6 e o 4 por esse número? Aí você pensa daí e me responde. Dá sim, professor, o 2 dá certo. Então, olha só, vou dividir por 2 aqui e aqui também. Bota aqui o menos. 6 por 2 dá 3, 4 por 2 dá 2. Outra dúvida muito comum entre minhas canquetes e meus canquitos. É o menos, né, da fração, não? Tu podes representar assim ou assim, ó. Tudo quer dizer a mesma coisa, tá? Ou você coloca o sinal de menos para o numerador, ou então para a fração toda. Tanto faz, é a mesma coisa, tá bom? Quer dizer o mesmo resultado, tudo bem? Bom, então quer dizer que a minha equação vai ter como uma das soluções menos 3 sobre 2. Menos 1 mais 5, sinais diferentes, subtrai e dá-se o sinal do número maior. Quem é o maior? Entre aspas, não é quem é maior, é que tem maior módulo, né? Mas vamos te confundir, vamos lá. Quem é maior? É o 5. Sinal dele? Mais. A resposta aqui é mais. Não precisa colocar. Subtrai. 5 menos 1 é 4. Ficou, então, 4 sobre 4, que é igual a 1. Alguém está pensando, e o lance do dinheiro, professor, como é que seria? Tu estás devendo R$ 1. Levou R$ 5 no bolso. Tu vais pagar a dívida e vai ter ainda R$ 4 de troco. R$ 4 no bolso. É no bolso, a resposta é positiva. Então, a solução para essa equação vai ser menos 3 sobre 2 e 1. É possível que tenhamos aqui alguém. Deixa eu tomar aqui só um pouquinho da água aqui. É possível que tenhamos aqui alguém que goste de resolver essas equações do segundo grau usando o soma e produto. Tenha muito cuidado. Se o seu delta não for um quadrado perfeito, muito raramente tu vai conseguir resolver a equação usando o soma e produto. Já vou te explicar o que é isso. Se o seu A não for igual a 1, que é o nosso caso aqui, o meu A foi igual a 2, muito raramente tu vai conseguir também resolver usando o soma e produto. Então,
Poderá ser que você, quando for resolver usando o semiproduto, você tenha dificuldade em encontrar as raízes, ou até mesmo não consiga, porque pode ser que eu não tenha raízes que são números inteiros. Soma e produto é muito bem-vinda quando eu tenho coeficiente A igual a 1 e as minhas e o meu delta seria o número que tem a raiz quadrada exata, seja um quadrado perfeito, tá bom? Então vou aqui sair da tela só por um instante. Você poderá printar a tela agora, print a tela aí mais uma vez. Vou trazer para você agora mais uma equação do segundo grau, ainda completa. Professor, o que é completa? Eu vou antecipar, vou dar para você um spoiler, tá? A equação ela é completa quando nem o B e nem o C vão ser iguais a zero, tá ok? Deixa eu dar aqui a primeira rodada de alôs. A gente teve um probleminha técnico no começo da nossa missão, mas já foi resolvido, mas só com um pouquinho de atraso. Estamos por aqui agora com você ao vivo, tá? Então, bem mais cedo, eu recebi aqui virtualmente, mandando aqui a sua mensagem ao professor, aliás, o nosso Valdeci Fernandes. Ele botou que equação do primeiro e segundo grau são problema com as idades. Bom, não sei se ele está aqui se referindo ao problema matemático, né? Que tem um problema que é até o problema clássico da matemática, que traz lá as idades. Não sei se seria isso, ou se é um problema que eu não tenho lá naquela idade específica, né? Se tiver conosco por aqui ainda o meu querido Valdeci, poderá especificar melhor aí a sua pergunta, tá, Valdeci? Também esteve conosco dizendo que ama equações, foi a Aninha Vivi. Ela falou que ama equação. Não sei se ela ama equação do primeiro grau ou do segundo grau, né? Ela está nos acompanhando pelo Facebook. Temos também conosco por aqui o Tiago Zanqueto, mudou assim, ó. Professor Tiago Zanqueto, de Salto do Itararé, no Paraná, prestigiando o grande professor Cancão. Obrigado! Eu fico honrado com a sua presença, tá? Obrigado, Tiago. Também está conosco por aqui, sempre esbanjando um inglês de alto nível, o Helenildo Sartori. Daqui a pouquinho eu vou ler aqui mais mensagens. Vamos aqui já preparar a equação número 2 dessa noite de quarta-feira. Aqui, eu não recomendaria você tentar resolver usando o somiproduto, porque o meu A não foi igual a 1, tá? Olha então para a equação número 2. Professor, enquanto o senhor apaga aí, me diga uma coisa. Que outros assuntos esta equação poderá contemplar? Olha, eu poderia citar aqui inúmeros assuntos. Inclusive na física. Tem professor de física aí nos acompanhando, que eu já vi, eu já dava o seu alô aqui também. Então a equação do segundo grau, ela poderá andar em outras áreas, na física especificamente. Na matemática, tem questões de aplicações do Teorema de Tales, de Teorema de Pitágoras, número de diagonais de polígonos convexos e fazer o uso das equações do segundo grau. Então, é um assunto que tu tens que dominar quase que numa obrigação moral para você poder ter sucesso no Enem vestibular. E se tu tens qualquer dificuldade nesse assunto, aproveite essa aula de hoje e outros poderão vir para poder concluir o conteúdo, porque tu vais ficar amarrado em muitos conteúdos de matemática e também alguns na física, se você não dominar equações do segundo grau. Vamos lá, então? Temos o que aqui? Item número 2 de hoje. Temos a equação x quadrado. Já te falei que o x é somente a variável mais usada, mas não é regra usarmos somente o x, não, tá? Temos ali então x quadrado menos 7x mais 10. Bom, estão percebendo que eu não estou vendo aqui o A? Olha, e muito aluno do tio Cancão. No ensino médio, seja no primeiro ano, nono ano, no terceiro ano, alunos de faculdade, e quando vê x quadrado menos 7x mais 10, fica tentado, e dizem às vezes, tá? Que o meu A é igual a x, ou que o meu A é igual a x ao quadrado. Não, não. O A não está aparecendo porque o A ele é o elemento neutro da multiplicação. Traduzindo isso, ele não faz falta na multiplicação. A presença dele não muda em nada na multiplicação. Então vejamos aqui, ó. Se aqui tiver 1, 1 vezes x quadrado é x quadrado. Então o A invisível é igual a 1. Claro, se tiver o sinal de menos, né, você iria levar
ou sinal de menos. Mas isso é outra história, tá certo? O meu A é igual a 1. Quem seria o meu B? O meu B é o número que está multiplicando, é a parte numérica do X aqui, no caso. Do X, não. Do menos 7X. A parte literal aqui é a variável, que é o X, e a parte numérica é o nosso menos 7. E o meu C vai ser o nosso termo independente igual a 10. Se tiver alguém aí que é fã de resolver as equações do segundo grau usando o some-produto, coloque aí a sua resposta, tá? Aproveita, já que você está fazendo isso, já dá aí um joinha no nosso vídeo. Não vai te custar nadinha, tá? Vamos lá, então. Eu te falei que vai logo no nosso delta. Quem é o nosso delta? É b ao quadrado menos 4 vezes a vezes c. Depois que eu achar o delta, eu vou anotar aqui para você a fórmula de Bhaskara, tá bom? De novo, é até recomendável que, se você está naquele processo de memorizar a fórmula, é importante que você, toda vez que for usar, isso é bom na matemática, na física, vai usar a fórmula, não gravou ainda, está naquele processo de memorização, vai usar a fórmula, anote a fórmula. Vai usar a fórmula, anote a fórmula. Exercício natural para você memorizar tantas fórmulas que te perturbam na matemática e também na física, tá? Melar aqui um pouquinho a garganta. Para dar uma sequência. Vamos lá, então. O nosso delta vai ser igual. Quem é o nosso B? Menos 7. Você que está desde o começo aqui comigo nessa nossa live, já viu que eu te pedi que, quando aparecesse o A, o B ou o C negativos, quando fosse para o delta ou para a fórmula de Bhaskara, colocasse entre parênteses. Então, vamos lá. B ao quadrado, meu B é menos 7, menos 7 ao quadrado. Bote assim. Tá? Menos 4 vezes meu A, quem é? Meu A é 1 e o meu C é 10. Ninguém mais foi negativo, não precisou do parêntese, né? Delta vai ser igual. Menos 7 ao quadrado é 49. Quem gosta de memorizar a regra e se dar bem com elas? Quando o expoente é par, independentemente da base, aliás, do sinal da base da potência, a resposta da potência vai ser positiva. Mas por que que fica positivo, professor? É porque menos 7 ao quadrado, pessoal, é menos 7 que multiplica menos 7. E agora há pouco, eu falando com vocês, nós combinamos que menos com menos dá mais, tá bom? Então fica aqui, ó, 49. E por favor, não deixe cair em tentação. Não vai botar 14, não, viu? É 49, não vai botar 14, não. Aqui é menos, aqui é mais e aqui é mais, né? Menos com mais fica menos. 4 vezes 1 é 4 vezes 10, 40. Então, meu delta vai ser igual a 9. E aquilo que eu te falei, momento de satisfação na questão, o meu delta é um quadrado perfeito. O que é isso, professor? Ele tem raiz quadrada exata. E o que é que tem de bom nisso, professor? É porque agora eu poderei usar a fórmula de Bhaskara, que é menos b mais ou menos raiz de delta por 2a, e bem aqui, ó, vai aparecer 9, e a raiz de 9 é 3. Aí você não vai ter nenhum problema. Toda equação vai ter o nosso delta sendo um quadrado perfeito? Não, claro que não. E eu separei, claro, para você hoje um exemplo que traz exatamente essa dificuldade a mais, tá? Vamos lá, então. X vai ser igual menos, quem é o meu B? Menos 7. Ficaria muito estranho colocar isso aí, né? Até sem nexo ficaria. Então, menos 7. Entendamos. Este menos aqui, o meu B é menos 7. Mais ou menos raiz quadrada de, o meu delta é 9. O meu A é 1. Ficou embaixo quem? 2 vezes 1. Professor, eu faço mais direto. Posso? Pode. Se você faz direto e não corre o risco de errar, faça direto. Como é que seria, então, o direto, Kanks? Menos com menos, fica logo mais 7. 7. Mais ou menos raiz de delta. Delta é 9, raiz de 9 é 3. Então, quem fez direto, botou o que já? 7 mais ou menos 3 sobre 2, porque 2 vezes 1 é 2. Pronto.
Vamos trazer para cá. Traz aqui para cima, tá certo? Ó, vamos lá. Vai chegando, deixa aí a sua mensagem, o seu alô. Vamos nós. X vai ser igual. Menos com menos fica 7. Mais ou menos raiz de 9 é 3. E embaixo, 1 vezes 2 é 2. Vamos ter o nosso x1, o nosso x2. Aquilo que nós já combinamos, né? 7 menos 3 sobre 2. Aqui, ó. 7 mais 3 sobre 2. 7 menos 3 é 4. 4 por 2 vai dar igual a 2. 7 mais 3 é 10. E 10 por 2 vai dar igual a 5. Então, solução para a minha equação: 2 e 5. É importante ressaltar que não tem importância aqui a ordem das soluções que você, ou das raízes que você encontrou para a solução dessa equação, tá? Então, tá aí, ó, 2 e 5. Deixa eu ver se alguém colocou aqui a resposta usando o some-produto. Deixa eu ver se alguém botou por aqui essa resposta. Opa, alguém botou sim. Só que antes disso, eu vou mandar aqui um alô também para o Juan Felipe. Botou aqui Quen, piada interna, tá? O Juan tá sempre nos acompanhando no nosso canal aqui, enquanto uma lá de Natal, do colégio e curso AMO, tá? É, temos também por aqui a professora de matemática, Cleane. Ela botou aqui assim: ó, saudade dessas aulas maravilhosas. Hoje posso assistir um pouco antes de entrar na sala. Coisa boa, Cleane. Muito bem-vinda mais uma vez, tá? Feliz demais com sua presença aqui. E de todos vocês que estão conosco nessa quarta-feira. Também conosco por aqui, deixa eu ver quem mais. A Liane Aldair também está conosco. Estou aqui, ó. Sucesso sempre. É Aulione, acho que é isso. Aulione Aldair. Ok? Vamos nós aqui dando sequência. Deixa aí a sua mensagem. Eu vou lendo aqui até o final, viu? Colocou aqui ainda mais aqui o Aulione Aldair. Botou assim, ó. Recordar e viver. Estarei sempre ligado em todas as aulas. Coisa maravilhosa. Muito obrigado. Fico muito honrado com a presença de vocês aqui na nossa aula de quarta-feira, tá? Façam que nem o meu amigo Helenilton colocou assim, ó. Compartilhei sua live para os meus amigos. Faça isso para eu poder ajudar muito mais pessoas. É um assunto de fundamental importância, tá? O Helenilton, como também o José Francisco Novaes, nos acompanham pelo Facebook, tá? O Helenilton botou assim, ó. 2 e 5. Tá certo, 2 e 5. 2 mais 5. Já eu falo sobre isso com vocês, tá bom? Daqui a pouquinho. Também temos conosco por aqui, quem mais aqui? O Pedro Bandeira botou, bora amigo, vamos lá, Pedro, tamo junto, Pedro. Também temos por aqui nos acompanhando pelo Facebook, Rosinei Costa botou assim, ó, sou da área também, mestre, matemática é tudo, matemática é linda. Não é simples, mas ela é fascinante, né, o Rosinei Costa, ok. E também conosco aqui botou, complementando a mensagem, aula show a sua, obrigado, Rosinei Costa, que nos acompanha também pelo Facebook. A audiência hoje bombando no Facebook. Sim, mas você que resolveu a equação usando o some-produto. Como é que é este negócio, professor, de some-produto? Vamos lá, vou entender aqui. Vou aqui sair da tela por um momento, você poder printar a tela, print aí a tela, para eu te explicar como é que você poderia resolver essa equação que está na lousa. Você está vendo agora, ela completinha aí, usando soma e produto. Pronto, bora apagar isso aqui para eu te explicar esta ferramenta. Agora, cuidado, porque quando das raízes vão ter o mesmo sinal, e se forem positivas, ajudam muito mais a você fazer direto, tá certo? Mas fique atento, porque você vai correr o risco de se atrapalhar com os sinais. Então, se é uma ferramenta que deixa você receoso, depois que faz a equação, fica na dúvida se acertou ou se errou, não usa essa ferramenta. Eu fico muito preocupado porque hoje em dia o Instagram tornou-se um local de você postar tudo o que você quiser, e muitas vezes você fica ali maravilhado com truques de matemática, né, com dicas espetaculares. Aí você tem que ver se vai ter ressalva naquela dica, se você vai ter trabalho para poder gravar aquela dica. Se for assim, não vale a pena. Não vale a pena. Então, vou te mostrar aqui essa ferramenta. Se você sentir qualquer dificuldade, a gente vai ter que esquecer essa ferramenta. Se você achou interessante, mas você vai ter dificuldade em botar em prática, então é melhor você não utilizar, tá? Bora ver aqui então, olha só. Quando é que eu indico que você use a soma das raízes? Quando o meu A foi igual a 1.
Não é que você some as raízes, não. Deixa eu botar aqui minha fala para poder consertar, tá? Para não falar que é errado. Quando é que eu indico você testar se é possível usar soma e produto das raízes? Porque vai ter momento que você vai tentar e não vai dar, conseguir porque vai ser uma raiz irracional ou porque não vai ter solução mesmo, o delta vai ser negativo. Então, cuidado com isso aí, tá? Então, qual é a fórmula da soma das raízes? É menos b sobre a. E do produto, professor? Do produto vai ser c sobre a. Ah, agora tudo começa a se encaixar. Quando eu quero que você só tente usar essa ferramenta, se o meu a for igual a 1, porque eu estou aqui pensando, ó, se o meu a é igual a 1, qualquer coisa sobre 1 é a qualquer coisa. Então, menos b sobre a, o meu b não é menos 7? Menos com menos fica mais. Mais 7 sobre 1, 7. Então, vou ter que procurar dois números que, se eu somar, dá igual a 7. E aqui eu tenho c sobre a. Quem é o meu c? 10. 10 sobre 1, 10. Então, dois números que, se eu somar, dá igual a 7. E se eu multiplicar, vai dar igual a 10. Muito bem, então 2 e 5, perfeito, né? Porque 2 mais 5 é 7, 2 vezes 5 é 10. Ok? Bom, mas aí, minha canquete, meu canquito, bora ver uma equação do segundo grau, onde eu não vou trazer o delta como sendo um quadrado perfeito. Eu já dei até o um spoiler, né? Mas vamos lá. Bora resolver aqui uma equação onde o meu delta não vai ter raiz quadrada exata. Olha só o que irá acontecer. A equação que eu trouxe para você é essa aqui, ó. X quadrado menos 2x menos 2 igual a zero. Os que estão aí acostumados a utilizar soma e produto, é até bom que você faça isso agora, teste isso agora, veja se dá certo. Tenta fazer. Bom, nós já treinamos, já falamos sobre isso bastante hoje. Você não está vendo o A, é porque o meu A é igual a 1, justificando. Quanto é que é 1 vezes x quadrado? É x quadrado. Então, o meu A, ele vai ser igual a 1. Quem vai ser o meu B? O meu B vai ser igual a menos 2. E, coincidentemente, o meu C também vai ser igual a menos 2. E eu não vou mudar aqui o roteiro, não, tá? Seguindo o mesmo ritual. Bora fazer o que primeiro? Calcular o nosso delta. O nosso delta vai ser b ao quadrado menos 4 vezes a vezes c. O meu delta vai ser, quem é o meu b? É menos 2. Já falei com você sobre isso hoje. Se o A, o B ou o C forem negativos, basta um deles, né? Qualquer um que for negativo, você, quando for colocar tanto no delta como na fórmula de Bhaskara, bote o sinal de menos. Tá? Volte no parênteses. Se for negativo, claro, tem sinal de menos. Mas você coloca já no parênteses, tá certo? O A, o B ou o C foi negativo, bota no parênteses. O A não vai ser negativo nunca. Depois eu vou te falar por quê, tá certo? Segura a onda aí. Vamos lá. Então, olha só. B ao quadrado é menos 2 ao quadrado. Menos 4 vezes A, o meu A é 1, e o meu C é menos 2. Olha, o meu A é positivo, beleza. Mas o meu C é negativo, parênteses de novo. Nós já conversamos o porquê disso aqui ficar positivo, né? Menos 2 ao quadrado é menos 2 vezes menos 2. Jogo de sinal fica positivo. Menos com mais, menos com menos fica mais. 4 vezes 1 é 4, vezes 2 é 8. Olha só a notícia como ela é assim. Quebrou o clímax da questão, né? É um delta anticlímax. Delta deu igual a 12. 4 mais 8 é 12. Então não tem raiz quadrada exata. Mas o ritual não muda. O nosso próximo passo vai ser fazer o quê? Aplicar a fórmula de Bhaskara. E o que é que diz Kant's? A fórmula de Bhaskara, olha só, olha para cá. X é igual a menos b, mais ou menos raiz quadrada de delta, dividido por 2 vezes a.
Vou dar aqui só uma pausa nessa questão especificamente. Professor, por que você falou que o meu ar nunca vai ser negativo? Não é que nunca vai ser, mas eu uso um artimanha que faz com que, se o meu ar for negativo, eu vou fazer com que ele fique positivo, sem prejuízo para a equação. Por exemplo, menos x quadrado mais 5x menos 6 igual a zero. O meu A aqui seria igual a menos 1. Menos 1 vezes x quadrado, menos x quadrado. Então, o que é que eu faço? Eu pego a minha equação e todos os seus termos, antes e depois da igualdade, vou multiplicar por menos 1. Menos x quadrado, que multiplica menos 1, menos, com menos fica mais. Ficaria x ao quadrado. Mais com menos fica menos, 1 vezes 5x é 5x. Menos com menos fica mais, 1 vezes 6 é 6. E 1 vezes 0 é 0. Aí o meu A fica igual a 1. Mas isso vai mudar a minha resposta? Não, vou te dizer por quê. É porque eu não acho simpático, não acho legal colocar o A igual a menos 1. Porque eu teria um denominador menos 2, por exemplo. E me soa mal colocar menos 2 no denominador. Então, para evitar esse problema, eu uso esse artifício. Eu multiplico toda a minha equação por menos 1 e eu não vou ter mais problema com relação ao meu A ser menos 1. Ele passará a ser positivo. Tudo bem? Vamos voltar para cá. Claro, eu falei o menos 1 no caso específico, mas se for menos 2, menos 3, menos 4, o meu A, eu faço a mesma coisa. Multiplico toda a minha equação por menos 1. Tudo bem? Vamos voltar para cá. Olha só então. X vai ser igual menos B. Como no primeiro exemplo, eu fiz passo a passo com você, você que chegou depois poderá depois ver na íntegra este vídeo. Vou fazer agora com você um pouquinho mais rápido, tudo ok? Vamos lá. Menos com menos fica mais. Raiz quadrada de delta é a raiz quadrada de 12. Isso aqui dividido por 2 vezes a. O meu a é igual a 1. Bom, 2 vezes 1 é 2, né? Já naquela linha de ser um pouco mais direto. Aí eu repito, se você precisará fazer a explicação passo a passo, volta depois o vídeo e veja desde o comecinho, porque na primeira equação, na segunda eu fiz bem passo a passo. Aí aos poucos tu vai pegando o ritmo e começa a fazer um pouco mais rapidamente, tá? Olha só então, vamos trazer para cá? Vamos trazer para cá. X vai ser igual 2 mais ou menos. Olha só o problema que surgiu agora. O que é a raiz quadrada de 12? Alguns, aproveitando aquilo que aprendeu no nono ano, que foi simplificar radicais, vai pegar o 12 aqui e fatorar. Pelo amor de Deus, pessoal. Não chame isso de tirar MMC, não. Pelo amor de Deus, não faça isso. Isso aqui é fatorar. Para ser NMC ou MDC tem que ser de dois ou mais números. Se eu peguei somente o 12, eu vou fazer isso aqui, eu vou fatorar ou decompor. Não chame isso de MMC, por favor, tá? 12 por 2 dá 6, 6 por 2 dá 3, 3 por 3 dá 1. Colocou isso na raiz quadrada, né? Ficou o quê? 2 ao quadrado vezes 3. Aí você aprendeu que quando tem um expoente igual ao índice da raiz, vamos tirar somente a base. Ficou igual a quanto? 2 raiz de 3. Tudo bem até aqui? Tudo bem, entendeu? Um outro modo, qual seria? É você pensar assim, ó. Vou pensar em dois números. Dois números que multiplicando D igual a 12, onde pelo menos um deles tenha raiz quadrada exata. Quais seriam esses dois números, pessoal? 4 e 3. Pensa comigo. 4 vezes 3 é 12. Então, perfeito. Tire a raiz de cada um separado. Se não tiver raiz exata, vai continuar na raiz quadrada. Então, olha só. 4 vezes 3 é 12. Raiz de 4 é 2. O 3 não tem raiz exata. Isso aqui sobre quanto? Sobre 2. Momento de apreensão. Agora. Porque muitos vão saber fazer direto e não vão errar. Outros poderão correr o risco de errar. Vamos fazer aqui passo a passo com você, tá?
Nem pense na hipótese de cancelar ou simplificar esse com esse. Não pode. Tá? Não pode. O que você pode pensar é dividir todo mundo aqui por 2. Mas eu tenho certeza que quem faz divisão desse por 2, desse por 2 e desse por 2, não sabe o que está fazendo. Faz porque te disseram que é assim e você vai fazendo sem saber o que está fazendo. Vou te dizer como fazer isso aqui, tá certo? Vamos lá. Eu posso escrever isso aqui assim, ó. Me diz aí se eu posso escrever isso aqui desse modo. Posso sim ou não? Porque na matemática é assim, se o que você fez não está errado, você consegue voltar para o ponto anterior. Quando você aprendeu a somar ou subtrair frações com denominadores iguais, você aprendeu que repete o denominador e vai somar os numeradores. 2 mais ou menos, somar ou subtrair no caso, né? 2 mais 3. Agora, olha só, quanto é que é 2 por 2? É 1. Mais ou menos 2 raiz de 3 por 2. Raiz de 3. Então, a partir daqui, eu vou ter o quê? Eu vou ter o meu x1, que vai ser 1 menos raiz quadrada de 3. E o meu x2, que vai ser 1 mais raiz quadrada de 3. Então, é o que nós temos aí. 1 menos raiz de 3 e 1 mais raiz de 3. Solução da equação. Então, dessa vez, tivemos raízes, x1 e x2, que são as raízes da equação, de números irracionais. Como assim, nosso número irracional? Você esqueceu o que é um número irracional? O número ele é irracional quando, o exemplo mais clássico, né? É quando ele tem raiz quadrada, raiz cúbica, não importa qual raiz, qual seja o índice da raiz, que não seja exato. São exemplos clássicos de números irracionais. Raiz de 2. Raiz de 3, raiz cúbica de 5, são irracionais. Qualquer raiz que não é exata é um exemplo de número irracional. Não são os únicos exemplos, mas são exemplos característicos de número irracional. Qualquer raiz quadrada, cúbica, raiz quarta, que não seja exata, é exemplo sim de número irracional. Então, ao somar 1 com raiz de 3, é um número irracional. Ao fazer 1 menos raiz de 3, também a resposta será número irracional. Então, são raízes irracionais. Aí, para este caso, eu não recomendo que você vá tentar resolver usando o soma e produto. Tudo bem? Bom, eu vou aqui me afastar da tela para você poder printar a tela. Vamos ver agora um caso de uma equação que não vai ter raiz real. E depois, na sequência, vou te mostrar as possibilidades de eu ter uma equação incompleta. Vamos ver já isso aí. Então, printa a tela aí. Eu vou aqui me afastar por um instante. Você vai printar a tela para poder eu voltar para cá agora, tá? Bom, vamos aqui dar mais um alô. Eu estou vendo aqui que o Pedro Bandeira botou assim, ó. Macho, típico cearense, né? Macho, eu trabalhei com você no Colégio Mater Christi. O Colégio Mater Christi, Pedro, espetacular colégio lá de Mossoró, né? Então, a audiência hoje de Mossoró e de Natal tá muito bacana, viu? Eu vou aqui só botar um pouquinho a explicação, porque o Marcelino botou assim, ó, não entendi bem essa última parte. Bora, então, voltar à explicação. A última parte, que eu imagino que você já acha que é essa parte daqui para cá. Então, bora fazer aqui de outro modo. Você que está aí, já anotou? Já pintou a tela? Se não pintou, mais uma chance. Aproveita aí. Deixa a sua curtida, tá no Facebook? Deixa a sua curtida, compartilhe, tá no YouTube? Deixa também aí a sua curtida, vá comentando, vá compartilhando. Bora fazer esse nosso exército aumentar cada vez mais, tá bom? Vamos então voltar para cá. Bora então ver essa parte final. Vou aqui fazer de outro modo. Qual seria, professor, o outro modo? Seria assim, olha só, x é igual. Existe o lance do fator comum em evidência, né? Eu poderia colocar assim, ó, 2 vezes 1 mais ou menos raiz de 3, isso aqui sobre 2. Mas só por quê? Vamos lá. Se você observar, vou fazer aqui bem passo a passo, para todo mundo que está aqui nos vendo compreender, tá? Esse 2, eu posso botar assim? Posso, ó, 2 vezes 1, posso? Aí, mais ou menos, esse 2 raiz de 3 também pode ser assim, pode, ó, 2 vezes 1 raiz de 3, não pode? Isso aqui sobre 2. Claro que você não vai fazer assim, viu? Quem foi? Foi o Marcelino. Eu estou só
explicando o passo a passo. Você não vai fazer assim, não. Tu vai se compreender, vai fazer um pouquinho mais bonitinho. Olha só, x vai ser igual. Olha, nessa multiplicação, quais fatores eu usei? O 2. Aliás, aqui eu vou deixar assim mesmo, tá? Viu, Marcelino? É Marcelino o nome dele, é? É. Deixa assim mesmo, tá, Marcelino? Pronto, deixa assim, ó. Se você observar nessa multiplicação, eu usei quais fatores? O 2. Me perdoe pela tosse, tá? O 2 e o 1. Nessa multiplicação, eu usei quais fatores? O 2 e a raiz quadrada de 3. Então, o fator que apareceu nessa multiplicação e nessa multiplicação foi o 2. Não sei se estão lembrados, mas na multiplicação, os números que estão envolvidos nela, eles recebem o nome de fatores, tá? Então, aqui eu tenho o fator 2 e o fator 1. Aqui o fator 2 e o fator raiz de 3. Então, o fator que apareceu nas duas multiplicações foi o 2. Se eu tampar o 2 aqui e aqui, ó, vai sobrar o quê? 1, olha só, 1 mais ou menos, olha aí, ó, raiz de 3. Isso aqui sobre 2. Porque se você quiser voltar para onde você estava, que é isso aqui, ó, aqui acima, tu consegue voltar. E na matemática, se você fez alguma coisa que você não errou, você consegue voltar para o ponto anterior. Aqui, ó, eu falei o quê? A distributiva, né? O que chamam por aí de chuveirinho, ó. Duas vezes um, dois, está aqui, ó. Mais ou menos. Duas vezes raiz de três, dois raiz de três. Isso aqui sobre dois. Aí, já que aqui é multiplicação e aqui eu tenho o parêntese, aqui, ó, tio blefe, tio blim, vamos chegar à nossa mesma resposta. Um mais ou menos raiz quadrada de três. Aí, a partir dali, vai sair o x1 e o x2. Me dá um ok aí, Marcelino Max, se você entendeu a minha explicação. Eu não repeti a explicação, porque você não é problema auditivo, é de compreensão. Então, eu não podia usar a mesma explicação. Eu tentei abordar de um outro modo para você poder compreender, tá bom? Deixa eu ler também aqui o que colocou aqui, quem foi? O Edmar Mazimbo. Estou assim, ó. Parabéns, professor. Você ensina muito bem. Feito com carinho, feito com amor, não dá para fazer mal feito. Hoje eu passei a tarde e a manhã inteira dando aula, mas tinha um compromisso hoje com vocês, então eu não pensei duas vezes, não faltei. Estou aqui com você aqui para poder compartilhar conhecimento. Então, para ajudar a poder compartilhar com muito mais pessoas, faça aí a sua parte, meu amigo, minha amiga, meu querido aluno, minha canquete, meu canquito. E jogue aí nos grupos do WhatsApp, jogue no Facebook, jogue no Instagram. Diga lá que a matemática aqui, ela é ensinada de modo que você entende, porque o professor de matemática tem, além de ter 31 anos de experiência, foi muito ruim em matemática. E eu sei que estou aqui representando muitas pessoas que têm lá o seu sonho, que é cursar uma faculdade, é um concurso, enfim, um emprego, enfim. E a matemática está lá no seu caminho, te perturbando. Então, estou aqui para te ajudar a superar essas barreiras que a matemática traz para você, tá bom? Bom, eu estou aqui ainda aguardando o Marcelino me falar se compreendeu ou não. Bora ver aqui uma equação incompleta para você entender o que seria isso, tá? Aqui foi a equação número 3, pessoal. A gente fez a primeira, que foi aquela que tinha o meu A igual a 2. Fizemos também a segunda, foi a que tinha soma igual a 7, produto igual a 10. E essa aqui foi a terceira, tá? Não tem aqui o número 2, mas está errado, né? A terceira equação de hoje já, tá? Vamos, então, fazer aqui a nossa quarta equação de hoje. Essa aqui, ó. X ao quadrado menos 36 igual a zero. Aí eu vou agora explicar para você o que é uma equação incompleta. No primeiro caso, que são dois casos de equação incompleta, certo? São dois casos de equação incompleta. Vamos lá, então. Olha só. Lembra o que nós combinamos? O meu A, de novo, aqui está invisível. O meu A invisível quer dizer que ele é igual a 1. Reexplicando, quanto é que é 1 vezes x ao quadrado? É x ao quadrado. Então, o meu A pode não aparecer ali, meu A vai ser igual a 1.
O meu B não está aparecendo. Porque eu já pulo direto para um termo independente, ó. O que não tem X. O meu C é menos 36. Então, e agora? Quem é que vai ser o meu B? Preste atenção. Se o meu B fosse igual a 1, 1 vezes X seria X. Ele apareceria aqui, ó. Seria o quê? Seria X ao quadrado mais X menos 36 igual a zero. Então, meu B não é igual a 1. Vai ser igual a quanto? Independente do valor de x, se o meu B for igual a zero, quanto é zero que multiplica qualquer número que você imaginar? Zero vezes 1, zero. Zero vezes 1/3, zero. Zero vezes menos 5, zero. Então, se você olhou para cá e o x não apareceu, não é o B, é o x que não apareceu. O meu B vai ser igual a zero. Então, aqui é o primeiro caso de equação do segundo grau que é incompleta. Quando o meu B foi igual a zero, é um dos casos em que minha equação lá é incompleta. Mas quem está comigo desde o começo dessa live, eu te falei. Eu te falei que qualquer equação do segundo grau você pode resolver usando a fórmula de Bhaskara. Bora então fazer usando a fórmula de Bhaskara. E depois eu vou te ensinar a resolver usando uma ferramenta que não é o Cancão que criou, não, tá? Isso já existe nos livros. Só que eu acho errada, só uma opinião minha, de quem tem já mais de 30 anos de experiência, que já te ensinar a como resolver a forma incompleta vai tirar de você a chance de ter sempre o plano de fazer a equação usando Pitágoras. Ou Pitágoras, não. Usando fórmula de Bhaskara, tá bom? Vamos lá então, vem para cá, olha só. O meu A é 1, o meu B é 0 e o meu C é menos 36 e o nosso delta é B ao quadrado menos 4AC. Se liga nessa dica, eu vou ser redundante com você. Vai usar a fórmula, anote a fórmula. Vai usar a fórmula, anote a fórmula. Você vai gravar a fórmula, assim naturalmente, tá? Delta vai ser igual. Quem é o meu B? Meu B é zero. Zero ao quadrado. Menos 4 vezes o meu A, quem é? Meu A é 1. O meu C, quem é? Menos 36. Meus amores, esse zero aqui, ó, serve nada não, né? Para nós, nada. Delta vai ser igual. Menos vezes mais. Menos vezes menos ficou mais. Como vai aparecer somente esse número e ele é positivo, eu posso não botar o sinal. 4 vezes 36 dá quanto? Dá 144. Pessoal, e 144 tem raiz quadrada exata? Tem? Tem. É 12. A raiz quadrada de 144 é 12, tá? Se você não souber de cabeça, tenha humildade. Foi para isso que você aprendeu a simplificar radicais lá no nono ano. Pega aqui o 144, ó, e não é isso? Existem alguns truques para você encontrar a raiz quadrada. Mas se você não ficar praticando e revendo sempre, você vai esquecer o truque. Então, eu não vou te ensinar isso aqui, não, tá certo? Vou fazer do modo eficiente que você vai ter que praticar sempre. Faz a fatoração, tá? Por 2 dá quanto? 72. Por 2 dá quanto? Dá 36. Por 2 dá quanto? Dá 18. Por 2 dá 9. Eu faço aqui rapidinho. Mas quando você for revisar essa nossa aula de hoje, faça no seu ritmo. No seu ritmo. 9 por 3 dá 3. 3 por 3 vai dar igual a 1. Então, quer dizer que o 2 apareceu duas vezes, ficaria raiz quadrada de 2 ao quadrado. O 2 apareceu duas vezes, ficaria raiz quadrada de 2 ao quadrado. E o 3 também apareceu duas vezes. Quem quiser fazer ali, vai assim, ó. Cada vez que aparece duas vezes, tira um só. Tira um só, tira um só, tira um só. Ou então, poderás ver isso aqui, ó. Quem tiver expoente 2, sai. Sai, sai e sai. É a mesma coisa que você vai encontrar bem ali, ó. 2 vezes 2 vezes 3. Mesma coisa, tá certo? Então quer dizer que a raiz quadrada de 144 é 12. Então, aquela nossa sensação boa, né? A gente está resolvendo uma equação do segundo grau pelo delta.
E o delta tem raiz quadrada exata. A sensação muito boa é essa. Vamos lá escrever então aqui. Olha só. Para ver o que fazer. Posso apagar isso aqui, né? Você vai poder rever essa aula quantas vezes você quiser. Tá bom? Olha para cá então. Bora lá. Fórmula de Bhaskara. Aqui a gente usou o delta para que eu pudesse usar a fórmula de Bhaskara. Vamos ter o quê? Olha só. X é igual a menos b mais ou menos raiz quadrada de delta dividido por 2 vezes a. X vai ser igual menos, quem é o meu b? É zero. Não, né? Não vai mudar nada, tá? Vamos deixar ela aqui, mas não vai mudar nada para nós. Menos zero mais zero não muda nada. Mais ou menos raiz quadrada de delta é a raiz de 144, que vale 12. O meu a é 1, né? 1 vezes 2 é 2. Olha, se você observar, qualquer coisa mais zero ou menos zero é qualquer coisa. E quem aqui é a minha qualquer coisa? Traz para cá. X vai ser igual a mais ou menos 12. Ou seja, x1 é igual a menos 12 e o x2. Opa, faltou aqui o sobre 2. Olha só a minha empolgação aqui. Olha só a minha empolgação aqui, ó. Mais ou menos 12. Eu esqueci de quem, hein? Mais ou menos 12. Eu esqueci de quem, hein? Do nosso 2. A empolgação ela foi uma coisa que nos atrapalha às vezes, viu? Pensa, opa, tá muito fácil, tô acertando. Aí faz o que eu fiz agora aqui. Pega embala na ladeira e tropeça, né? Então, atenção, atenção. Mais ou menos 12 sobre 2. Então, vamos ter o quê? O meu x1 e o meu x2. Quem é o meu x1? Menos 12 por 2 dá quanto? Menos 6. Quem é o meu x2? Mais 12 por 12 dá quanto? Dá 6. Solução para minha equação: menos 6 e 6. Você pode resolver as equações incompletas também utilizando a fórmula de Bhaskara. Eu vou sair da tela, vou pedir que você printe a tela para que eu possa agora fazer com você essa resolução de modo muito mais prático, que você não vai ficar obrigado a resolver pelo modo, pela ferramenta que eu vou te mostrar agora. Mas é bom você conhecer a ferramenta e você vai decidir se vai utilizá-la ou não, tudo bem? Bom, então, vou voltar para cá. Você pintou já a tela. Bora então ver como é que eu resolveria essa nossa equação. Já que eu descobri que ela é incompleta. Ela é incompleta no caso em que o meu b vai ser igual a zero, não é isso? O outro caso é quando o meu c vai ser igual a zero. Bom, olha só então. Quando você perceber que o meu b é igual a zero, tu vais deixar somente o x ao quadrado antes da igualdade. Quem precisar mudar de lado vai inverter a operação. E se você observar, o 36 está diminuindo. Vai passar lá somando com o zero. 0 mais 36 é 36. Bom, o que eu vou falar agora vai acontecer para quando tiver potência com esse par. A operação inversa da potenciação é a radiciação. Já que aqui é 2, vai passar raiz quadrada. Se fosse 3, iria passar raiz cúbica. Quando for índice par, vamos ter aqui mais ou menos. Se fosse índice ímpar, por exemplo, x ao cubo igual a 36, x ficaria somente igual à raiz cúbica de 36. Como aqui é par, ficou mais ou menos raiz quadrada de 36. Então, mas por quê? Quais são os números reais que, elevando ao quadrado, ou seja, multiplicando ele mesmo, dá 36? Bom, pode ser o menos 6? Pode. Menos 6 ao quadrado é menos 6 que multiplica menos 6. A resposta é 36. Então, o menos 6 é uma das respostas. E mais 6 ao quadrado é mais 6 que multiplica mais 6. E 6 vezes 6 é 36. Então, pode ser menos 6 e mais 6. Por isso é que tem mais ou menos.
Então, quer dizer que o meu x vai ser igual a quanto? A mais ou menos 6. E é exatamente a mesma resposta que a gente havia encontrado resolvendo a equação, embora incompleta, a gente resolveu usando a fórmula de Bhaskara, não foi isso? X1 igual a menos 6 e x2 igual a 6. Solução da minha equação, menos 6 e 6. O interessante é que, por conta desse detalhe aqui, alguns ficam tentados a achar que 36 tem raiz quadrada menos 6 ou mais 6. Tem nada a ver. A raiz quadrada de um número, ela é extraída em módulo. Este menos 6, este mais 6 que aqui estão, é porque é solução da equação. Quando você vai identificar a solução de uma equação, tu pegas o valor que você encontrou para a variável e joga na equação. Então, se eu botar aqui no lugar do x o menos 6, quando eu elevar ao quadrado, a igualdade vai ser verdadeira. Eu não estou te falando que 36 tem raiz menos 6 e mais 6, não. Eu estou te falando que menos 6 ou mais 6, aliás, desculpa, menos 6 e 6, ao elevar ao quadrado, a resposta é 36, tá bom? Bem, a gente vai chegando agora a 1 hora de transmissão de matemática. A live começou um pouquinho atrasada, porque tivemos um probleminha técnico, mas a gente começou às 7, às 19h16, né? 7h16 da noite. Estamos aqui já com o nosso 19 e, aliás, 20 e 21. Então, falta a gente ver o quê para poder finalizar a nossa parte de equação do segundo grau? Vamos ver. Equação, no caso em que o meu C vai ser igual a zero. Aí vai ser o segundo caso de equação incompleta. E depois vamos fazer questões em que a equação do segundo grau vai ser um dos elementos usados para resolver questões de geometria, da própria álgebra, inclusive. Então, na nossa próxima live, vamos falar da aplicação de equações do segundo grau e também falta ver esse último caso, que é a equação do segundo grau, no caso em que o meu C vai ser igual a zero, é mais uma equação incompleta. Então, eu quero que você, que não conhecia nosso canal, conheceu hoje, inscreva-se no nosso canal. Siga também nossas páginas no Instagram, porque no Instagram e no Facebook a gente coloca lá toda a programação que acontece no nosso canal. Vai saber quando irá acontecer a próxima live, poderá ser amanhã de repente, se a minha tiver boa amanhã, poderá ser amanhã de repente, nossa live final desse assunto. E também saber live de outras áreas com amigos professores do professor Cancão, que vão estar aqui para poder ensinar a você também geografia, história, física, química, biologia. Vai ter aqui live de todas as áreas do conhecimento. O nosso canal tem o professor Cancão e amigos. Então é matemática e todo quanto é área que você imaginar que irá aparecer em concursos, no Enem e vestibulares. Então inscreva-se no nosso canal, ative notificações, siga o professor Cancão nas redes sociais. O link vai aparecer, vou colocar depois aqui no, assim terminar a live, na descrição do vídeo, você poder lá seguir o Instagram e também o Facebook. Aliás, não só para poder ver o que vai acontecer, mas também para você poder ter dicas exclusivas que só rolam no Instagram e no Facebook, não rola aqui no YouTube não, tá? E você poderá aqui se preparar de modo completo. Semana que vem a gente vai estar, eu vou estar aqui com algum professor, alguma professora de outra área do conhecimento que não é matemática. Poderá ser linguagens. Já tivemos aqui aula de geografia, de história, de espanhol. Foi espanhol? Não, mentira minha. Foi de linguagens. Tá? Então, é um canal completo para você que está se preparando para o Enem. E no dia 15 de outubro, eu vou estar aqui durante 12 horas ao vivo para o nosso Um Dia de Cão. O que é Um Dia de Cão? É um dia de dicas do professor Cancão e amigos que vão estar conosco aqui durante 12 horas. Então, o nosso canal é completo. Matemática, humanas, natureza, linguagens, redação, para preparar você para o Enem e para vestibulares tradicionais. Compartilha essa ideia, tá? Aguardo você no nosso próximo encontro. Você vai saber como, quando vai ser, nas nossas redes sociais. Me perdoe. Um beijo no coração, um abraço virtual, tchau e até o nosso próximo encontro. Valeu.